Entre os dias 4 e 7 de abril, aqui em Vitória da Conquista, vai acontecer o primeiro Congresso do Sudoeste Baiano de Medicina, Terapias Integrativas Complementares, Quem vai trazer mais informações para a gente. É a Edileide FG, que é idealizadora do evento, ela já está aqui ao meu lado. Olá, Edileide. Explica a gente sobre esse primeiro medi aqui no Sudoeste Baiano, que traz uma programação bem diversificada. Olá. É, mediante da nossa cidade hoje ser um polo educacional, né, onde no momento nós temos três faculdades de medicina e toda a área de saúde representada em, em todos os cursos, né, estamos trazendo a oportunidade dos acadêmicos da área de saúde, profissionais, público em geral, conhecer um pouco mais sobre as práticas integrativas, as PICS. O ano passado, o Ministério da Saúde acrescentou nove novas práticas, somando assim 29 práticas que são agora agregadas né, e, e reconhecidas para que todos os profissionais da área de saúde possam estar utilizando as para o bem-estar do seu paciente, equilibrando o físico e o emocional. Então, nesse momento, o, o nosso Congresso. Ele Conta com a presença de vários palestrantes. Palestrantes, esses, muitos conhecidos na nossa cidade como pioneiros na área de, de práticas integrativas e também profissionais de outras loca localidades. O evento é aberto para toda a comunidade, né? quem tiver interesse, como fazer a inscrição. As inscrições estão abertas né, para as oficinas no, no site, no Simpla. Né, e na Livraria Nobel, no Shopping, no Shopping Conquista, Conquista Sul e na, na Otávio Santos, no Instituto Luz também. Onde é que vai ser realizado o congresso? O congresso vai ser realizado no Colégio Modelo. Ele vai ser dividido em um circuito de palestras que oferecerão 20 horas na carga horária. Palestras estas que vão iniciar na quinta-feira, dia 4. Dia 5 na sexta-feira, sábado à tarde, e finalizará o circuito no sábado à noite. Durante toda a manhã de domingo e de sábado, estaremos oferecendo as oficinas para quem queira entender um pouco mais sobre as práticas e aprofundá-las. Né? Também será aberta ao público em geral, durante o sábado, o dia todo, e domingo até meio-dia. Práticas integrativas trocadas, feiras de artesanato, é, feirinha gourmet, exposição, enfim, para que toda a, a comunidade, a população, entenda e conheça o quanto as práticas integrativas podem melhorar o nosso bem-estar físico e emocional. Eu espero contar com a presença de todos. Edileide, muito obrigada pelas suas informações. Lembrando que o, o, o primeiro congresso do Sudoeste Baiano de Medicina de Terapias Integrativas Complementares vai acontecer entre os dias 4 a 7 de abril, aqui em Vitória da Conquista, no Colégio Modelo. Você que for interessado, faça a sua inscrição. Tá bom? Voltamos aos estúdios.